Vamos lá. Ô, leilão, agora é a mercadoria diferenciada. A mercadoria diferenciada é uma XJ6, papai. Eu sou fã dessa moto, viu? Ela é bonita. E o barulho dela? Nossa, lindo demais de ouvir. O que é isso? Vamos lá, XJ, vamos lá. A dela é mais de 40, mais de 40, eu tô vendendo ela 27.600, significa 59 cilindrada dela. PVA vai para. E aí? O preço, hein? O preço, agora já tem quanto? 27.600, valendo para 27.600, valeu agora 27.600, já tem 27.900, valeu, agora 27.900, agora 27.900, barato. Isso é moto. A moto não é barato, comprado na Bíblia, o leilão é essa. Agora 28.200, valeu agora 28.800, pode chamar, vamos lá, 28.800, vamos lá, 28.600, já tem 29.100, obrigado por essa. 29.600, já tem a moto, devia estar virando os 40, que é isso? 29.400 é isso, né? 29.400, valeu agora 29.400, já tem 29.400, valeu para 29.700, 29.700, valeu para 29.700, já tem, valeu agora 29.700, já tem. E aí? Paga 30 mil? Paga 30 mil? Sim ou não? 29.730 tá com vocês, hein? Eu estou autorizado, 30 mil. Ninguém mais parou, Fortaleza. 300, foi no último segundo. 30.300, mais 600, vamos lá, 30.300, valeu, 30.300. Levou 30.300, valeu, Fortaleza. Na sequência, agora o lote número 78, a XR, mais uma 300 boa, 14 aqui. Vambora aí, vambora. Já tem um 3 e 4, valeu, 3.400, obrigado para 2.400, já tenho atenção ali, número 10.400, valeu, 10.400, obrigado para 10.400, 700, valeu, 17, quer pagar mais, vou ligar o número 10.700, valeu, 10.700, tá valendo, número 10.700, já tenho. E aí, 11, tá com vocês, 11 mil, obrigado, 11 mil, já tem 300, valeu, 11.300, 600, valeu, 11.600, valeu, 11.600, 900, vai no pede, não, 11.900, valeu, 12.200, valeu, 12.200, já tenho 500, obrigado para 12.000, 12.500, obrigado para 12.500, já tenho atenção aí na 12.500, parou, 12.000, levou 12.500, obrigado, lote número 79, lote número 79, é meu padrão, vamos lá, já tem quanto? 6.500, obrigado para 6.500, já tem, valeu, mulher, 6.700, vamos lá, 6.700, vamos lá, mulher, 1.700, 6.900, vamos lá, alô, Castanhal, vamos lá, 6.900, obrigado para 6.900, já tenho, paga 7 ou não, alô, Camarguinho, vamos lá, Castanhal, vamos lá, 6.900, já tenho, 6.900, vamos lá, 7.100, obrigado para 7.100, já tenho 7.300, vamos lá, 7.300, 7.500, valeu, vamos lá, 7.500, já tenho 7.100, 7.700, valeu, vamos lá, 7.900, 7.900, vamos lá, 7.900, já tenho 8.100, valeu, vamos lá, 8.100, valeu, vamos lá, 8.100, já tenho 8.100, vamos lá, 8.100, valeu, vamos lá, 8.100, e aí, posso vender? 8.100, vai, Camarguinho, 8.100, ninguém mais 5 segundos então, 8.100, última consulta, 8.100, 8.100, parou, 8.100, levou 8.100. Vamos lá, o lote número 80 agora, o lote número 80. O lote número 80. Olha aí, uma vizinha 125, 2018, 18, para boa, tu, né? Quanto vale a vizinha? Quanto vale a vizinha? Eu já tenho quanto nela? 9.100. Alô, Benevides, aqui no Paraná. Olha. Alô, São Renato, para 9.900, valeu, para 9.900. Atenção, Leilão, para 9.900, valeu, para 9.900. Já tenho. Quem quer pagar 10, para 9.900, valeu, olha. A vizinha é a 25, hein? Rodada, 9.900. Posso vender? Vale, então 10.100. A Aurora do Brasil, vamos lá, 10.300, perdeu só, vamos lá, perdeu o carro, vamos lá, 10.300, valeu, 10.300, já tem, posso vender, 10.300. Levou 10.300. Vamos na sequência, o lote 81, segura, Nelson, vamos lá, o lote 81, Yamaha, XTZ 250, a Lander, olha aí, a Lander Zona 23 é ela, bonita essa cor, hein? Inclusive, eu gostei. Essa cor diferente. Vamos lá, já tem 16 e 300, valendo para 16 e 300. Ô, Leilão, vamos arrumar para 16.300, já tem, valeu, 16.300, 600, valeu, 16 e 6, já tem, uma atenção, não, 16.600, valeu, 16 e 9, 16.900, valeu, 16 e 9, já tem, valeu, não perdeu, 16 e 9, já tem, vai, 16 e 9, 16 e 9, já tem, pode chamar, 16 e 9, 17 e 200, valeu, 17 e 200, vamos lá, 17 e 200, já tem, vamos lá, 17 e 500, valeu, 17 e meio, valeu, 17 e já tem, 17 e 8, vamos lá, tá com vocês, 17 e 8, 18, 18 e 100, 18 e 4, vamos lá, valeu, 18 e 7, vamos lá, 18.719, 19 mil, valeu, 19 mil, já tem 300, obrigado, 19 e 3, valeu, 19 e 300, vem, 19 e 9,
19.900, 19.900, já tenho. Zero! 20.200, vamos lá, 20.200, valeu, 20.200. Posso vender? Aqui, ó, 20.000, 20.500, vamos lá, 20.500, 800, valeu, 20.008, 20.008, posso vender? 20.008. Levou 20.800, obrigado. Na sequência, o lote número 82 a 160, 160. Olha aí, leilão, 21, 22. Vamos, já tem quanto? Já tem quanto? Bora, 9.100, obrigado, 9.100, 9.300, 500, obrigado, 9.500, agora vamos embora, 9.700, valeu, 9.700, agora 9.700, bora, atenção, leilão, 9.700, valeu, 9.900, agora 9.900, valeu, 9.900, obrigado, para 9.000, já tem 10.100, valeu, 10.100, valeu, 10.100, já tem, vamos embora, leilão, 10.100, já tem 10.300, 10.300, valeu, 10.300, já tem 500, obrigado, para 10.000, atenção, 10.500, já tem 700, valeu, 10.700, e aí? 10.700, 10.900, agora 10.900, 10.900, 11.100, obrigado, 11.100, valeu, 11.300, 11.300, agora não perde, mas agora 11.300, posso vender? 11.300. Levou 11.300, obrigado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. 83, uma XRE 190. Tá na pista aqui a XRE, olha aí. Pera aí, a XRE 190 derrete. Põe na câmera aqui pra gente rapidinho. Ela é boa mesmo. Essa moto é boa, hein? 190. 23 com 2.000 rodadas, vocês viram aí? Olha a foto, pai, 2.965 para ser mais exato. Linda a moto, boa toda, é praticamente do ano, a moto tem 23, Leilão. E aí, quanto vale, já tem quanto? Já tem 17.200, 17.200, bora, Tati, vamos lá, 17.200, valeu, 17.200, valeu, 17.200, valeu, 17.200, já tem atenção nenhuma, 17.200, já tem, quer pagar mais, 17.000, valeu, 17.000, já tem, bora, 17.500, e aí, quem quer pagar mais, 17.500, já tem 800, valeu, 17.008, 18, não, vamos, 17.008, valeu, 17.008, já tem 18.000 ou não, atenção, não, 17.800, é a última consulta, 17.800, eu posso vender 17.800, vendi 17.800, obrigado. Vamos lá, o lote número 87, uma 160, foi 2019, vamos lá, já tem quanto? Já tem um 7.9, obrigado, agora 7.900, 7.900, obrigado, agora 7.900, já tem atenção, agora 7.900, 8.100, agora 8.100, agora 8.100, 8.300, valeu, 8.300, obrigado, agora 8.300, já tem atenção, agora 8.300, já tem 8.000, 8.100, obrigado, agora 8.700, valeu, agora 8.100, já tem 8.700, 8.009, 8.900, valeu, agora 8.900, já tem tá verdinho, 8.900, 9.100, obrigado, bora, 9.100, já tenho, 9.100, valeu, bora, 9.100, já tenho, bora, não perde, bora, 9.100, valeu, bora, 9.100, obrigado, bora, 9.100, já tenho, posso vender? 300, valeu, bora, 9.003, obrigado, bora, 9.003, já tenho, 9.300, 500, valeu, bora, 9.000, já tenho, parou, 9.000, atenção, leilão, 9.000, vendi 9.500 na continental, alguma coisa, vai liberar, 9.500. Bora lá, o lote número 88, o lote 88, uma CB 250F, uma Twister, vambora, quanto vale o lote número 88, a 250, hein,
twistona 200 sem queda, turma. Bora! 96, valendo, agora 9.600, obrigado, bora, 9.600, agora 9.600, agora 9.600, já tem, bora, 9.600, agora 9.800, 9.800, obrigado, agora 9.800, já tem 10 mil, obrigado, agora 10 mil, já tem, agora 10 mil, valeu, bora, 10 mil, agora valeu, 10 mil, já tem, agora vai no peito, agora 10 mil, já tem 200, valeu, 10 e 2, agora valeu, 10.200, agora 10.200, já tem, 10.200, valeu, 10.200, já tem, agora 10 e 2, agora valeu, 10.200, eu posso vender, estou autorizado, deixa com vocês, 10 e 2, 10 e 2, 10 e 4, 10 e 4, obrigado, para 10.004, valeu, 10 e 6, 10.600, valeu, 10 e 6, para, 10 e 6, e aí, ninguém mais, 10 e 6, levou 10.600. Vamos lá, o lote número 89, uma CB250F, a Twister. Alô, Twistona, vamos lá, Twister, mais uma Twister, já tenho quanto? Já tenho quanto? 2020, 2020, já tenho 10 e sim, obrigado, para 10.100, agora vamos lá, 10.100, valeu, para 10.100, já tenho, atenção, Leilão, para 10.100, valeu, para 10.100, já tenho, obrigado, para 10.100, valeu, para 10.100, já tenho, para 10.100, valeu, atenção, Leilão, para 10.100, obrigado, para 10.100, já tenho, vai no pé, não, para 10.100, agora valeu, para 10.100, já tenho, 10.100, agora valeu, para 10.100, já tem, vai no pé, número 11 mil, obrigado, número 11 mil, valeu, número 11 mil, valeu, número 11 mil, já tem quem paga presentinho, vai pra pagar, número 11 mil, número 11 mil, obrigado, número 11 mil, valeu, número 11 mil, já tem, vambora, vamos, 11 mil, valeu, 11 mil, já tem, vambora, número 11 mil, 11 mil, 12, e aí, eu posso vender 11 mil, última consulta, paga mais ou 11 mil, condicional 11. Vamos lá, o lote número 90, o lote número 90, a CG 160, o lote número 90, a 160, 2022, 23 a 160, tá na pista aí, ó lá, gente, tá boa, aí sim, tá ligeiro, vamos lá, quanto mais já tenho 13.004, deixa eu ver o painel dela aqui, 10 mil quilômetros rodados. Boa, hein? Vambora aí. Vambora, já tenho 13, 13.600, vambora, 13.600, vambora, 13.600, já tenho 13.600, vambora, 13.600, já tenho atenção, vambora, 13.800, vambora, 13.800, vambora, quem paga 14, vambora, 13.800, vambora, 13.800, vambora, 13.800, vambora, 13.800, vambora, 13.800, obrigado, vambora, 13.800, já tenho 13.800, vambora, 13.800, já tenho, vambora, 13.800, já tenho 13.800, vambora, deu preço aqui, eu li quando vocês, 13.800, aí. Parou! 13.800, 14, irmão, só na hora, 14 mil, valeu, mulher. 14 mil já tem, hora, 14 mil já tem, eu posso vender 14. Levou 14 mil. Vamos lá, o lote número 91 agora, PCX, olha aí a motoca automática de 2022, olha, ela é a Deluxe, olha aí, essa é a Deluxe, papai, eita, linda, hein, que configuração bonita de cor, hein, gostei, linda, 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 vocês viram a quilometragem no painel dela aí, pessoal? Vocês viram a quilometragem? Tá marcando 6.241, né? 6.241 no site. Vambora, quanto vale a motoca? Já tem quanto? Vamos 13.600, vamos 13.600, 13.600, vale, vamos 13.600, já tem PVA, tá pago, no final da placa 6, vamos 13.600, vale, 13.600, obrigado, vamos 13.600, já tem, vamos 13.600, já tem, vamos 13.600, tá bom, vamos 13.600, já tem, vamos 13.600, e aí? Vamos 13.600, 13.600, parou, levou 13.600, vamos na sequência, o lote número 92, uma CG 160 Titanzona, bora bonito, 19,20,
19,20. Vambora, vambora. Quanto vale a 160? 9.300 para começar. Obrigado por 9.300. Olha aí, tá na pista aí, pessoal. Vambora, vambora. 9.300, valeu. 9.300, valeu. Bora, 9.300. Obrigado, bora. 9.300, agora obrigado. 9.300, bora, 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 bora. 9.300, valeu. Bora, 9.300, já tem 500, obrigado, bora. 9.500, agora 9.700, valeu. Bora, 9.700, tem bora, 9.700, valeu. 9.700, valeu. Bora, 9.700, tem bora. 9.700, e aí? Posso vender? 9.700, tá na pista aí, 900. 9.009. 9.900, 10.100. Uberlândia, valeu, Uberlândia. 10.300, valeu, 10.300, obrigado, 10.300, 500, 500, 500, vai, 700, valeu, 10.007, manda 10.700, e aí, parou? 10.7, 10.9, 11, 11.100, 11.100, ninguém mais? Levou 11.100. Vamos lá! Vamos lá, aqui no 93, vamos na Honda CB 300, vamos na pista, Twistone, olha aí, 23, pode entrar. Olha lá, que é isso, papai? Que filézona, hein? Rapaz, tá parecendo a CB500 essa moto. Bonita, CB 300, hein? Voltou com tudo a 300, né, pessoal? O comércio dela tinha parado, agora voltou com tudo a 300, chique. 6.000 quilômetros rodados, vi a foto no painel aqui. Esse painel dele é chique, hein? 6.274. Aí a foto. Vambora, vambora, vambora. Eu quero nossa aí, atuando. Mostra o painel aí pra turma, Diegão. Olha aí, que bacana. Linda, hein? Vamos. Obrigado, Nelson. Vamos embora, já tem 19.300, valeu. 19.300, obrigado, 19.300, já tem 19.300, valeu, 19.300, já tem, já estou, vou ligar o computador, 19.300, eu na mais, 19.300, valeu, 19.300, já tem. E aí, eu posso vender 19.300? Parou! Ninguém mais, 19.300. Levou Belém, obrigado, 19.300. Vambora, vambora, vambora. O lote número 94. O lote número 94, a 160 fã. A 160, 2022, 22, olha aí, 13 mil coronados. Deixa eu ver aqui a foto dela. Azulinha. Gostei, gosto da cor azul. Boa, bom, já tenho 12.200, valeu, 12.200, 12.200, bora, 400, obrigado, 12.400, valeu, 12.400, valeu, 12.600, valeu, 12.600, já tenho, atenção, 12.008, obrigado, 13.000, valeu, você vai 13.000, já tem, 13.000, já tem, quem paga 13.200, 13.200, valeu, mulher, 13.200, estou autorizado, preço com vocês, 13.200, já tem, vai, embora, 13.200, é Goiânia, valeu, Goiânia, 13.200, 400, obrigado, 13.400, vai, Goiânia, 13.400, 600, valeu, mulher, 13.600, valeu, 13.600, já tem, 16. 8, segundo vem 14, sim ou não? 18. Levou 13.800. Obrigado. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Pessoal, lembrando aí, hein? A agenda da semana é cheia de leilões, tá? Semana aí vai até quinta, né? Tem um feriado na sexta, então até quinta-feira aí é leilão para todo lado. Tá? Então vamos lá. Nas terça-feiras nós temos um leilão de seguradoras, que é o nosso tradicional leilão de salvados, às 10h30, tá? E às 14 também do mesmo dia, na terça-feira, é o nosso tradicional leilão de financeiras, né? Leilão de retomados. Dia 27 da quarta, o nosso tradicional leilão de equipamentos também, com muita coisa boa. Também na quarta-feira, 9h30, tem um leilão aí de produtos da Apple. Então, você pode conferir tudo disponível no site, tá? Na quarta-feira também, às 10h30, o nosso leilão nacional de veículos. Nós antecipamos a nossa sexta massa para quarta-feira. Como semana que vem na sexta feriado,
Nosso leilão foi pra quarta, tá? Antecipamos a sexta, mas vamos fazer leilão na quarta, o leilão nacional de veículos. Veículos espalhados aí por todo o Brasil. Vale a pena conferir também. Nós vamos fechar a semana com os leilões até quarta-feira, tá bom? Vamos feriado na sexta, beleza? Vamos lá então, vamos lá, o lote número 95, lote número 95, a vizinha 110. Vambora, vambora, quanto vale a vizinha? 2019, 20? Boa, bom cair, meu lá. Funcionando, funcionando? Não, beleza, vambora, já tem 8.004, né, vambora. 8.400, obrigado por 8.400, olhando para 8.400, obrigado por 8.400, já tem até só leilão 8.400, 8.400, quem quer pagar mais agora, 8.400, 8.400, obrigado por 8.400, já tem 8.400, e aí, ninguém mais, 8.400, levou 8.400. Bora lá, bora lá, bora lá, lote 96 agora, lote 96. Então, 125, olha, 125, 2024, pago, o número 2024 tá pago, já tem quanto? 7.200, valeu, olha, 7.200, valeu, olha, 7.200, valeu, olha, 7.200, já tem 400, valeu, olha, 7.400, valeu, olha, 7.400, valeu, olha, 7.400, ela é 2014, olha, 7.400, valeu, olha, 7.400, valeu, olha, 7.400, valeu, olha, 7.400, já tem, valeu, olha, 7.400, já tenho, 7.400, vem 600, valeu, olha, 7.400, já tenho, olha, 7.400, e aí, né, olha, 7.600, valeu, olha, Aparecida de Goiânia, Romana 7.000, Romana 7.050, 7.600, Romana 7.600, já tem 800, valeu, Romana 7.008. Vai, o arredonda, chama 8, vai, chama 8, Romana 7.000, valeu, Romana 7.000, já tem. E aí? E aí? Parou? 7.008, Anápolis, valeu, 7.8, 7.8. Levou 7.8, obrigado. Vamos na sequência aqui, então. O lote número 97. O lote 97, mais uma 160. 2019, deixa eu ver aqui. Aqui, aí, em Goiânia. Opa, opa, opa. Vamos lá, leilão. Olha aí, a motinha tá na tela aí de vocês. Vamos embora, tem uns ajuzinhos pra fazer. Vamos embora, quanto mais já tem 8.300. Obrigado, 8.500. Valeu, vamos lá. 8.500, vamos embora, 8.500. Valeu, vamos lá, 8.500. Quem quer pagar mais um, 8.500. Vamos embora. Olha, turma do presencial, sem timidez, olha, 8.500, 900, valeu, 8.900, obrigado, 8.900, já tem roda 9.100, obrigado, 9.100, obrigado, 9.100, já tem, atenção, além do 9.300, valeu, roda 9.300, já tem, 9.300, obrigado, roda 9.300, já tem, parou, 9.500, 9.500, paga mais sim, não, 9.500, levou 9.500. Vamos lá. Vamos lá, o lote número agora 98. Pessoal, vou ter que retornar aquele 76, aquela motinha elétrica, tá? Daqui a pouquinho eu vou retornar o 76, aquela motinha elétrica, tá bom? Vamos lá, o lote número 12 aí. Oh, desculpa, o lote número 98, uma bizinha. Uma bizinha. Vambora, bizinha. Já tem quanto? Já tem quantas bizinhas? Já tem 12, obrigado para 12.400, valeu. 12.400, obrigado para 12.400, já tem 12.400, valeu para 12.400, já tem uma 12.400, já tem. Olha aí, tá filmando aí pra vocês, hein? Filmando aí pra vocês, hein? 12.400, agora 12.400, já tem agora 12.400, agora valeu 12.400, agora 12.400, agora valeu 12.400, já tem agora 12.400, 600, valeu 12.600, valeu 12.600, aí quem quer pagar mais agora valendo 12.600, já tem parou 12.600, já última chance, 12.600, 8, 12.8, Nápoles, 12.008, posso vender? 12.008, levou 12.008.
Vamos lá, o Latino 99 agora, CG 160 Titan, uma 160 Titan. Bora lá, bora lá, bora lá, 160. Mas tu vai estar na pista também, 2022, 23 é boa, olha aí. Tá na pista aí, sem chave, tá, pessoal? PVA tá pago, o final da placa é assim. Chave de moto é parar de fazer. Faz tudo não. Que isso. Vamos lá. Vale, já tem 14.400, valendo, número 14.400, 14.400, número 14.400, já tem atenção ali, número 14.400, número 14.400, número 14.400, já tem, número 14.400, número, tem chave, número 14.400, número 14.400, já tem, e aí, 14.500, número 14.600, valendo, número 14.600, número 14.600, já tem, posso vender, 14.600, boa toda, 14.600. Levou 14,6 Goiânia. Bora lá, bora lá, vamos lá, Nelson. Número 100 agora, a Honda 160 Titan. Lembrando que daqui a pouco eu vou contar aquela botinha elétrica, que eu falei pra vocês, tá? Vamos lá, vai a 160 Titan. Vai em 2022, 23, 22, 23. Olha aí a motinha. Eu já tenho 12,100, obrigado por 12.100, 12.900, 12.900, 12.900, olha, 12.900, agora 12.900, já tem uma atenção aí no 12.900, 13, 300, 500, valeu, agora 13.000, 13.500, agora 13.500, agora é bonita a moto, hein? Eita, zona, 13.000, valeu, 13.500, valeu, 13.500, já tem, parou, 13.500 é a última consulta, 13.500, posso vender 7, valeu, agora 13.007, atenção, leilão, 13.007, 13.900, uma só na rua 13.900, vai ensinando o caminho, 13.900, e aí? Parou, 13.900. Levou 13.900. Obrigado. Bateria final. Vamos lá, o late número 101, o late número 101, a bizinha 125. Positivo, o late 125, agora a bizinha, olha aí a bizinha. Agora já tem 10 de 2, 10 de 2, não, olha, 10 de 200, agora 10 de 200, agora, olha, 10.200, agora, aquela estrela ali, né, agora 10.200, agora 10 de 6, agora, olha, 10.600, agora, 10.600, valeu, olha, 10.600, agora 10.600, já tem, agora 10 de 8, 10 de 8, agora 10.800, agora 10 de 8, atenção, leilão, agora 10.800, agora 10.800, 10.800, e aí? Posso vender? Barato, vizinha, hein? 21, 21, 11. 11 mil, obrigado, agora 11 mil, valeu, agora 11 mil, já tem hora, agora 11 mil, valeu, agora 11 mil, já tem hora, 200, 200, senador Canido, 11 mil e 200, valeu, senador Canido, agora 11 mil e 200, já tem que pagar 400, não, olha, 11 mil e 200, e aí? Parou! 11 mil e 2, 11 2, 11 4, aí, senador Canido, devia até aqui, não perde, não, vamos para 1.600, já não, 11.400, é a última consulta, 11 4, 11 4, levou 11.400. Vamos lá. Pessoal, para retornar o lote, o 47 também, aquela 125, depois é o 76. Vamos lá, já tem 2.500. Obrigado, número 2.500, já tem o 600. 2.600, 2.700. Olha, baratinho, né? 2.800, obrigado, número 2. Esse é o 76, aquela Chinerai que eu falei para vocês, tá? Beleza?
2,8 condicional. R$ 76. Vou começar de novo aí. Vamos lá, pessoal, eu tô tendo que retornar aí, tá vendo aí? Generais, generais. Tinha vendido ela por 7,2 no barato, por 7,200. Quem me confirma 6 mil, vai. Vou começar retornando ela aí, vai. 6 mil já tem obrigatória, 6 mil já tem, 6 mil já tem 300. Vamos lá, generais, né? Número 6.300, vamos lá. 6.300, obrigado, número 6.300 já tem, 6.300, quem quer pagar mais? Vamos lá, estou retornando na generais aí. 6.300, ninguém mais, 6,3, 6,3, atenção, leilão, 6.300. Condicional 6,3. Nelson. Vamos lá. Vamos lá, o latino do 102 na CG, 160. 160, essa aqui tá onde? Tá aqui, ela vermelhinha. 2019 é ela, hein? Vamos lá, já tem quanto? 11.100, hora. 11.100, obrigado, 11.100, hora. 11.100, valeu, hora. 11.100, obrigado, 11.100, já tem. 11.100, obrigado, hora. Vamos lá, positivo, 11.100, valeu, hora. 11.100, já tem. 11.100, obrigado, 11.100, valeu, hora. 11.100, já tem cruzado. Quando deu o preço aqui, já sabe, já sabe. É 11.100, aí, ninguém mais, 11.100. 11,100. Caneta. 11,100, caneta. 11,100. Vamos lá, o lote número 103 agora, o lote 103 a 160 fã, 2019, 20. Bora essa aí, uma variadinha aí, mas tá no jeito, ó. Tem margem para dar o grau. Uma já tem 8.500, uma 8.500 já tem aqui, ó. Uma 8.500, valeu, uma 8.500, valeu, uma 8.500, uma 8.500 já tem, uma tem só 8.500 já tem, 8.500, uma 8.500 já tem, uma 160, uma 8.500 já tem. Aí, eu posso vender 8.500, vocês 8.500, 700, 8.007, 8.007, para 8.007, já tem 8.007, 8.009, mostra na hora 8.900, uma da 8.900, parou, 8.900. Levou 8.900. Vai na sequência, lote número 104, reta final, turma. Agora, lote 104 da bis, 110, agora já tem quanto? 8.600, agora 8.600 já tem. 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 Agora tem só agora 8.600, agora 8.600 já tem. Vamos embora, vai. Vamos embora, 8.600 já tem. Vamos embora. Vamos embora, 8.600 já tem. 8.600 é 8.800, 9.000, vamos embora. Vamos embora, 9.000 já tem 200, vamos embora, 9.200 já tem. Vamos embora, 9.200. 9.200, 600 agora, 9.600, 9.600, 800. E ainda vou passar mais uma vez que eu falei no final do leilão, 9.008. Parou? 9.008. Levou 9.008. O lote número 105 na sequência. O lote número 105. Vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora, vamos embora. Quanto vale aí, ó, rondinha 160 flor. Quanto vale? Já tem uns 7.700, valendo para 7.700, já tem. Vamos embora, 7.700, olha aí, tá na pista, 7.009, obrigado, 7.900, já tem. Olha, põe lá para mim, Dudu, vamos embora, 7.900, vamos embora, vamos embora, 8.300, obrigado, 8.500, já tem, 8.500, já tem. 500 aqui no presencial, 8.500 no presencial, vamos embora. 8.500, obrigado, vamos embora, 8.500, já tem, obrigado, 8.500, aí, tá aí, vamos embora. 8.500, obrigado, 8.500, já tem os 700, vamos embora. 8.700, vai dar mais 200, pode pagar, vai embora. 8.700, dá mais 200. Sim ou não? 8.700, é São Paulo levando. E aí, vai mais 200? Bora? 8.700, 900. Bora, 9.100, hora 9.100, 300. Mostra lá, ainda mais nada. 9.300. E aí? Parou! 9.300, 9.300. Levou 9.300. Valeu!
Vamos lá, olá, tirando 106 agora, uma CG 160, mais uma 160, vale a 160 do leilão de hoje, hein? Muita qualidade do leilão de hoje. Vamos lá, quanto vale a 160? Já tem um 10 mil, obrigado para 10 mil, 10 mil já tem 200, já estou ligado com vocês, 10 mil, 200, 10 e 4, 10 e 4, 10 e 4, valeu, 10 e 4, 10 e 4, valeu, 10 e 4, já tenho só 10 e 6, valeu, 10.600, 811, 11 mil, obrigado para 11 mil, já tem, valeu, 11 mil, já tem, atenção, ora, 11 mil, já tem, 11.200, valeu, ora, 11 mil, valeu, ora, 11.400, obrigado para 11.400, já tem, parou, 11.400, 6.8, liga, 11.8, 11.8, atenção, leilão, 11.8, levou, 11.8. Ê, Goiânia, vambora, vamos no lote número 107, bis 125, tá na pista aí, pode entrar. Olha aí, vizinha, ó, você viu? Você viu? Tá meio sem voz, tá rouca, tá rouca, tá rouca, tá rouca. Vambora, quanto vale? Falou demais já. Vambora, quanto vale a vizinha 125, já tem 13,100, vambora, 13.700, agora valeu 13.700, já tem, obrigado, 13.700, vambora, vambora, 13.700, vambora, vambora, 13.700, vambora, 13.700, obrigado, 13.700, já tem, valendo, vambora, 13.700, vambora, deu preço, fica com vocês, 13.700, valeu, cara, 13.700, valeu, Goiânia, 13.700, levou a vizinha. Vamos na sequência, batemos 108, uma 160 start, 160 start. Olha aí, ela é 2021, 21, tá aí, 160, já tem quanto? 7.008, obrigado para 7.800, valeu, 7.800, tá precisando uns cuidados, né? Agora, conforme as fotos, vídeo, vamos lá, já ao vivo aí, vai, 7.800, número 7.800, 7.800, número 7.800, já tem 7.800, e aí? E eu posso vender 7.800, põe aí, Dudu, por favor, vamos lá, 7.800, valeu, vamos lá, 8.000 já tem, 8.000 já tem, dá um grauzinho, fica boa. Leitor, levou 8.000, obrigado. Na sequência, lote número 109, a 160 mais uma. Show do 160, 160, para todo queimado. 160 para todo queimado. Bora, 9.200, obrigado, 9.400, obrigado, 9.400, bora, 9.400. Lembrando a turma aí, é reta final do leilão, hein? A reta final do leilão, 10 mil, obrigado, 10 mil já tem 200, 10.200, valeu, 10.200, 400, obrigado, 16, valeu, 16, 11, 11 mil, obrigado, 11 mil, obrigado, 11 mil, já tem 11 mil, obrigado, 11 mil, já tem 200, agora. Lembrando aí que semana que vem também tem muita coisa boa, tá? 11.008, semana que vem, muita coisa boa na semana que vem, beleza? 11.800, ninguém mais, 11.800. Foi, 11.800, obrigado. Vamos lá, o lote número 110, 11 lotinhos para encerrar, hein? Vamos lá, vamos lá. Lote número 110, a vizinha 110, vamos lá, já tem quando? 2023, 23, está na pista, funcionando. Olha, 4.000 quilômetros rodados, olha aí, boa, hein? Boa, hein? Que é isso, que é isso? Vamos embora, já tem 3.100, 3.100, já tem 10.100, valeu, 10.100, vai no pé, não, 10.100, valeu, 10.100, tá com vocês, 10.100, já tem, 10.100, valeu, 10.100, já tem 10.300, obrigado,
3.300, valeu para 3.500, 3.500, valeu para 10.500, 3.500, valeu para 10.500. Atenção, leilão, 10.000, 10.700, uma das todas, 3.700. Para! 10.700. Levou 10.700. Vamos lá, o lote 120 já tá na pista ali, ó. Derrete. E aí, olha aí, sincronizado agora, hein? Vambora, já tem quanto? Vambora. 120 a 250, turista, papai. 13.004, valeu para 13.004, valeu para 13.004, valeu 13.008, 13.800, valeu para 13.814, 14.000, obrigado para 14.200, valeu para 14.002, valeu para 14.002, já tem, obrigado para 14.200, já tem, atenção, leilão, 14.004, obrigado para 14.006, valeu para 14.600, valeu para 14.600, já tem, bora 14.600, já tem, 14.600, vai na 250, achou? Bora 14.600, bora 14.600, já tem, 14.800, vai 15.000, obrigado para 15.000, já tem, bora 15.000, valeu para 15.000, já tem, valeu 15.000, obrigado para 15.000, já tem, valeu para 15.000, já tem, atenção, valendo, estou autorizado, 15, alô 15, levou 15.000, valeu, bora, tiramos 121 a 160, mais uma, vermelhinha, vamos, já tem 10 de 8, 11, vamos lá, 11, e aí, presencial, vamos embora, 11.000, já tem 200, 11.200, já tem, bora, pagar 400, vamos, 11.200, valeu, bora, 11.200, agora, 11.200, já tem, quem quer pagar 400, vai no perder, não, bora, IPVA, tá pagando a placa, 6, 11 e 4, bora, de vocês aí, 11.400, 600, valeu, bora, 11.600, valeu, 11.600, quem quer pagar mais, 11.600, valeu, 11.600, já tem, 11.008, valeu, 11.008, 11.008, já tem, atenção, 11.800, e aí, 11.800, 12.000, obrigado, para 12.000, já tem, para 12.000, já tem, para 12.000, já tem, para 12.200, valeu, para 12.000, já tem, 12.200, obrigado, para 12.200, já tem 400, para 12.004, para 11.400, para 12.000, para 11.600, valeu, para 11.600, 11.600, 11.008, bom demais, para 11.008, para 12.008, para 12.008, para 13.000, obrigado, para 13.000, já tem, atenção, 200, obrigado, para 13.002, valeu, para 13.200, emocional, vai Aparecida, 13.200. Pau, 13.002, levou. Vambora. Vamos lá, o lote número 122. Opa, leilão da 160 hoje, hein? Quanta qualidade no leilão de hoje, hein, pessoal? Só moto boa de ano, boa estrutura. Ô, leilão, show de bola. Vamos lá, leilão, vambora. Essa aqui é 22 com 11.000 quilômetros rodados. Tô vendo a foto aqui no painel. 11.917, top. Vamos lá, já tem 12.000, valeu, agora 12.500, valeu, agora 12.500, tem 12.500, agora valeu, 12.500, já tem 12.500, já tem 12.500, agora 12.500, agora 12.500, já tem, vai, leilão, roda 12.500, valeu, agora 12.500, já tem, quem quer pagar mais agora 12.500, valeu, agora 12.500, já tem, quem quer pagar mais 200, vai no perder, agora 12.500, valeu, agora 12.700, agora 12.700, já tem, agora 12.900, 12.900, agora 12.900, já tem, 12.900, agora 12.900, já tem, quem quer pagar mais agora 12.900, já tem, atenção, leilão, 12.900, já tem, e aí, eu posso vender 13, e 100, obrigado, agora 13.100, valeu, agora 13.100, já tem, parou, leilão, 13.100, foi, levou 13.100. Aô, Nelson, até vontade de tomar uma. Vamos lá, o lote número 123, uma Honda Bis 125. Ei, Bis 125, agora 6.000 quilômetros rodados. Deixa eu ver aqui a foto. Boa, hein? Vambora, tá na pista aí. Vambora. Alô, Guilherme, meu pato. Vambora. Tem quanto? 12.200, valeu. 12.200, vambora, 12.200, já tem. É meu freguês, é isso aí, viu? Vambora. Nunca deu de menino sinuca. Vambora, 13.000, valeu, 13.000, já tem. Olha, 13.000, 13.000, já tem. 13.000, obrigado, 13.000, já tem. Valeu, 13.000, já tem.
vambora, 13.000, valeu, vambora, 13.000, já tem Uberlândia, 200, valeu, vambora, briga, tem Uberlândia, vambora, 13.004, agora, valeu, vambora, 13.400, 50, vambora, 13.004, valeu, vambora, vizinha, vambora, 13.400, ninguém mais, 13.4, parou, 13.4, levou, 13.400, obrigado, Uberlândia. Vai, o lote do 124, NXR 160, um abraço, Brasinha, ESDD, tá? Brasinha ESDD, olha aí, na tela, na pizza também. Vamos lá, olha aí, boa, 12.900, valendo, 13, obrigado, 13.100, 13.300, olha, vamos lá, bonita, vermelhinha, a turma mais gosta, né? A vermelhinha, 13.500, obrigado, valeu, 13.500, vamos lá, 13.500, olha, 13.500 já tem 13.500, 13.500 já tem 4.000, olha, 15.500, olha, 13.500 já tem 700, olha, 13.700, 15.700, olha, 13.700 já tem, olha, 13.900. 500, obrigado, 14.500 já tem, leilão, 14.700, perfeito, 14.700, 14.700 já tem, 14.700, levou 14.700. Eu tenho um. Vamos lá, tirou no 125, a CG 160 Titã. Essa aqui tá lá em Fortaleza. Alô, Fortaleza, vai. Já tem 15, obrigado. 4, peraí, para, deixa eu ver a quilometragem dela aqui. Linda essa, 4.000 quilômetros, 4.619 extra. Já tem hora 15.000, obrigado, 15.000, já tem 15.000, obrigado, 15.000, valeu, hora 15.000, já tem, valeu, hora 15.000, já tem Fortaleza, hora 15.000, obrigado, 15.000, já tem hora 15.000, valeu, hora. Já estou autorizado, tá com vocês, 15.000, aí, ninguém mais, 15, posso vender, 15.000, Fortaleza levando, 15. Levou 15.000, vamos na sequência, o lote 127, o lote 127, tranquilo. Vamos lá, o lote agora, vamos ao 126, agora sim, o lote 126, a pista 125, pista 125, 2021, 22, 21, 22, vambora. Que é isso? Vambora, quanto vale? Vambora, não pode jogar na zaga mais não aguenta não. Vambora, quanto vale? Vambora, quanto vale? Já tem quanto? 12.900, valeu, vambora, 12.900, já tem, vambora, é? Vambora, 12.900, vambora, 12.900, já tem, obrigado, vambora, 12.900, já tem, vambora, pensa ali, vambora, 300, vambora. Cadê o Guilhermão? Olha lá, vambora, 13.000, vambora, 300, vambora, vamos tá chateado, 13.300, valeu, vambora, 13.300, já tem, 13.300, vambora. Chama o Baianinho de Mauá, Guilherme, vambora, 13.700, valeu, vambora, 13.700, já tem, 13.700, 900, obrigado, 13.900, valeu, vambora, 13.900, 13.900, atenção, Leilão, 13.900, valeu, vambora, 14.300, valeu, vambora, 14.300, já tenho, 14.300, obrigado, 14.300, já tenho, e aí? Alô, 14.300, foi de 14.300, obrigado, vambora, o lote número 127, o lote 127, ou seja, 160,
160, vamos lá, 2021, 21, 22, desculpa, vamos lá, 21, 22, olha aí. Boa toda, bom dia, bom KM. Já tenho 11.300, valeu, vamos lá, 11.300, obrigado, olha, 11.300, vai, vamos lá, 500, valeu, vamos lá, 11.500, valeu, olha, 11.500, 11.700, 11.700, 11.900, paga 12, vai, 11.900, valeu, 11.900, tenho 12.100, obrigado para 12.100, valeu, para 12.300, valeu, olha, 12.300, obrigado, 12.300, 12.500, valendo, estou autorizado. Preço é com vocês, vai. 12.700, 12.700, 12.900, 12.900 é Mossoró, 12.900, 13.100 Nerópolis, valeu, Nerópolis, 13.100, e aí? 300, obrigado, 13.300, parou. Levou 13.300, obrigado. Tá por baixo. Vamos lá. O lote 128 agora, a Honda Bis 10, 2024 tá pago. Aqui tá na pista. 4.000 quilômetros rodados. Extra, hein? Extra. Vamos lá, 9.000, obrigado, Mora, 9.000, já tem atenção ali, 9.000 agora, 9.000 já tem, valeu, Mora, 9.000, obrigado, Mora, 9.000 já tem. Quem quer pagar mais na hora 9.000, agora, 9.000 já tem. Atenção aí, na hora 9.000, agora, obrigado, 9.000 já tem. Agora, quem quer pagar mais na hora 2.400, valeu, 9.400, obrigado, 9.400 já tem. Pra mim já deu preço, tá com vocês, 9.400, 9.600, valeu, 9.600, agora 9.600 já tem, 9.600, 9.600. Levou Goiânia, 9.600, vai. Lote número 129, lote 129, vamos embora. Lote 129, vamos 160, vamos lá, 160, vamos embora. Extra, notinha, pouco rodada também, hein? Deixa eu ver a foto aqui. Tem a foto aí, ó lá, 6.640, hein? 6.640, vamos lá, já temos quanto? 12.600, valeu, 12.600, já tem 12.600, 12.600, já tenho 13.000, obrigado, para 13.000, já tenho, 13.000, valeu, 13.000, já tenho, obrigado, 13.000, já tenho, atenção, leilão, 13.000, obrigado, 13.000, já tenho, 13.000, já tenho, 13.000, agora, 13.200, valeu, 13.200, já tenho, obrigado, 13.200, valeu, 13.200, já tenho, atenção, leilão, 13.200, valeu, 13.200, já tenho, parou, valendo, então, vamos, 13.200, ninguém mais, 13.200, levou 13.200. Ei, leilão, agora para fechar com chave de ouro, o último lote do leilão de hoje, cadê aquele que eu falei que voltaria no final também, tudo? Aquela falca, aquela do Porto Velho? Não, deixa eu ir. É a do frete, aí, a turma tá querendo o frete, aí, ó, oportunidade de novo. Vamos lá, vamos lá, aqui 130, vamos embora, quanto vai, já tem 8.000 valendo 8.400, 21, 21, é a vizinha para fechar com chave de ouro, vamos embora. 8.300, 8.300, já tem mais 8.600, obrigado, 8.600, obrigado, 8.600, já tem, vamos embora, 8.600, já tem, vamos embora, 8.600, 8.800, 9.000, obrigado, bora, 9.000, valeu, 9.000, já tem, vamos embora, 9.000, agora, 9.000, já tem, agora 9.000, já tem, quem quer pagar mais, vamos embora, 9.000, valendo, agora 9.000, já tem, bora, e aí, Dudu, vamos embora, 9.000, agora 9.000, já tem 200, obrigado, 9.000, já tem, parou, 9.200, é a última chance, 9.200. Levou 9.200 da Aerópolis. Obrigado. Pessoal, rapidinho aqui antes de encerrar, dá mais a última passada aqui no lote número 6. Última passada aqui no lote número 6, que é aquela XR, uma classe Falco, né? É 2012. Eu peço aí R$ 9.000, 47%, 9.000. Também, a turma aqui de Goiânia, se comprar, nós vamos dar o frete de Porto Velho para Goiânia. E aí, é a oportunidade, 9.000, ó, quem tem interesse, 9.000, e vai pago, final da conta 8, R$ 9.000, alguém tem interesse, é a última passada, se não, vou encerrar. 9.000, alguém tem interesse? 9.000, 9.000, vamos dar o frete. 9.000, não, 9.000, não sei, não dá não, 9.000. Aí brincou, não tem como. Não tem como aqui, ó, para vender hoje é 12, o preço do banco é 12. De 9, vamos dar uma condicional. Mesmo que isso não vai adiantar,
Só que nós vamos brigar pra liberar pelos 9 ainda. Ninguém? 9 não pode, é 12 pra vender hoje. Não? Ninguém? Não vai. 9. Ó, vou pegar aqui, ó. Finge que ofereceu aqui 8.500. Vou abrir aqui. Deixar. Ó, finge que ofereceu 8.500. Põe aí. Confirma aí os preços. Que é isso, Dudu? É 8.500. Não, peraí. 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 Calma aí. Peraí. Volta lá. Peraí. Só um minutinho. Pode. Aí, 8.500 no presencial. Obrigado. Vambora. 8.500 tá no presencial. Beleza? 8.500. 8.500, vambora. Lembrando o frete lá para Porto Velho da Goiânia por conta nossa, se liberar condicional, tá? 8.500, ninguém mais? 8.500. Pessoal, então tá encerrado. Queria agradecer.